E aí, pessoal, aqui é MetalBerry, bem-vindos de volta à nossa guerra eterna aqui com o Kongo, né? Já eliminando um jogador desde o começo. Sim, tô supondo que eu vou eliminar o Kongo, né? Mas, como não eliminar, né? Ok, droga, eu odeio quando isso aqui acontece. Bom, enfim, a gente declarou guerra ao Kongo de novo no último turno. Quase estamos morrendo, perdendo umas unidades aqui. E agora é pra valer, eu vou tomar. Meu Deus. Eu vou tomar todas as cidades dele, né? Acabar com todo o Congo aí, em homenagem ao meu Let's Play anterior. Infelizmente, o Congo vai ter que vazar do jogo. É, não sei por que isso é uma homenagem, mas enfim. Bora recrutar um grande general, porque grandes generais são awesome. Não são awesome, mas são legaizinhos. Vem pra cá. Você vai pra. Deixa eu ver. Bom, tô indo. Opa! Olha que coisa linda isso aqui, gente. Builder de graça. Construtor com duas cargas de graça. Tem mais algum? Parece que não. Vem pra cá você. E você dá um passo e vai dar pilhagem no cavalo do cara. Agora eles não têm mais cavalo para poder atacar, a gente poder criar e atacar, né? Mibanza Mibata vai morrer agora. Não tem aí duas possibilidades aqui não. O que tem possibilidade e o que eu gostaria de fazer. Cara, cavalo promovido é coisa linda demais. Eu posso trazer esse cavalo para trás. Bom, primeiro vamos tomar Mbanza Mibata aqui para ficar mais útil, né? Ficar mais fácil. Com quem que eu quero tomar Mbanza? Provavelmente com essa unidade aqui. O que significa que eu tenho que mover algumas unidades. Você, por exemplo. Pode vir pra cá. Tá. A outra pergunta é: eu consigo tomar com uma unidade? Não. É, parece que eu consigo. Move pra cá. É, aqui eu definitivamente consigo. 37, 39. Aí. E a gente. Meu progresso em feudalismo. Ah, sim, é porque a gente teve número 6 fazendas, né? Infelizmente também Petra foi embora, mas é a primeira coisa que a gente vai fazer. Por que eu não posso fazer Petra? Será que a gente não tem a tecnologia ainda? É matemática, né, que a gente precisa. Ah, não tem a tecnologia. Ok, então depois o que você está pesquisando, pega matemática. Mas de engenharia, matemática e depois maquinário. Eu quero começar a Petra logo para essa cidade aqui ficar útil, né? Enquanto isso, a gente vai consertar o monumento. A gente está começando a perder dinheiro, mas novidades, novidades. Você provavelmente vai para lá. Tá, primeiro vamos. Você ainda tem um movimento, você tem alguns. Primeiro, você não consegue passar para lá, ok, mas você consegue. Mas aí também você tem que curar, né? Então fica aqui e cura. É, você pode atacar. Você também pode atacar, mas não vai. Tá, o arqueiro pode atacar, é seguro. Você. Eu posso atacar com você e matar com esse arqueiro. Mas aqui eu ganharia promoção, hein? Cara, atirador especialista é muito bacana. Vamos de 10 de força de combate quando defendendo contra ataque cidade. E eu vou matar você. Com ninguém, aparentemente, né? Porque eu já usei todos os movimentos que eu podia. E esse cara ainda tá vivo. Não, na verdade eu posso matar com esse arqueiro aqui. Ah, não posso. Ah, quer dizer, posso sim. Volta. Tá, por que que você não pode sair da frente? Porque você tava em zona de controle pela cidade, mas. Ok, sacanagem. Primeiro, a gente vai manter essa cidade. Tem um distrito, vou manter por causa de Petra, né?
Tá, ganhei promoção aqui. Eu vou. É, Toronto não deve ser um problema pra mim, não. Vocês não vão chegar aqui a tempo. Tá, primeiro vamos escolher aqui as coisas. Zona industrial que a gente quer. Primeiro, é claro, eu preciso comprar certas coisas. Vai ser dois talos aqui, é 60 mais 90. O que é caro. Mas. Ainda mais em 6 turnos. Tá de boa fazer a zona industrial. E no próximo turno também pego meu panteão, que é ótimo. Bom, vem pra cá você. Você pode atacar, matar e ganhar. Não, ganha promoção primeiro. Pois é, se eu pudesse trocar. Ah, posso sim. Beleza. Boa, boa, boa. Ok. Tá, passa. Pode ficar de cá. Você, consultor, pode vir aqui se preparar para Petra. Você vai ficar basicamente aí, porque não tem nada para você fazer. Nossa, podia ter movido você um a menos para poder te promover, né? Dei rato ali agora. Mas tudo bem, né? A vida é cheia de ratas que a gente dá. O que que dá para fazer aqui? Bom, tem fazenda. Essa cidade tem crescimento, tem pouco crescimento aí por turno, né? Gostaria de aumentar isso aí. Uma fazenda não seria uma má ideia. Mas aí é onde eu quero uma fazenda? Provavelmente aqui. Aqui é colina? Não. Então vou fazer uma fazenda bem aqui, que dá pra fazer três fazendas num triângulo. Tá, essa torre de cerco a gente vai deslinkar ela e vai trazer ela pra frente. Você pode vir aqui, vamos ganhar um pouco mais de experiência. Com os carinhas ali do lado. Talvez até. Ah, eu só não tomo Toronto porque o bônus dela é extremamente excelente. Senão eu tomava Toronto. E perdemos um arqueiro montado saco. Tá vendo? Se fosse um cavalo, um cavaleiro, isso não aconteceria. Porque a força de combate do cavaleiro é muito forte. É muito alto, quer dizer. Muito forte é tosco. Ok, engenharia, desbloqueamos um bocado de coisa. Primeiro, grande general é o que eu quero? Não, agora eu quero grande cientista. Segundo, produção em todas as cidades, tá bom. 100% de produção para edificações. Isso... Nenhuma dessas coisas aqui é boa. Antes que eu queira fazer muralha em toda a cidade. Tá, vamos cancelar isso aqui por enquanto. A gente tem um panteão finalmente. Eu quero mais um de cultura de passos. É isso que eu quero mesmo? A gente tem alguns passos, né? Só tem dois. Aqui não tem mais. Só tem dois mesmo? Não, tem umas ovelhas aí espalhadas pelo mundo, né? Mas. Ok, você precisa de alimento. Você também precisa de habitação e a gente perdeu uma unidade. Primeiro, você vai passar o rio e vai promover. Pra cá. Segundo, panteão a gente pega daqui um pouquinho. Segunda unidade promovida. Você. Primeiro, a torre de cerco. Consegue chegar lá? Não. Então vem pra cá. Você pode dar um passo pra frente e promover. Pega caparazão. Você vem de cá. Você ataca essa unidade. Acho engraçado isso. Mandei para um lado, ele vai para o outro. Você pode vir aqui. Ah, que legal, hein? O cara atualizou para Nigal Mibeba bem na hora. Tá, quem que eu quero? Você é o cara que tem incendiário? Não. Você é um cara que tem incendiário? Mais ou menos, né? Eu acho que meu arqueiro que eu tinha perdido ali era o cara que tinha incendiário, que é chato. Vem pra cá, talvez fazer uma mina. Eu poderia pilhar esse acampamento aqui, mas como eu vou pegar eles pra mim? Acho que não é uma boa, né? A gente pode cruzar e atacar nesse cara. Você pode atacar também. Você pode passar pra cá e aí quem. É, você vem pro lugar, você passa pra lá.
perigoso colocar um arqueiro ali, mas não tem tanto problema não. É, você vai dormir aí. Você passa pra cá, porque a gente já tem que descer pra. Descer pra França. Ok. Você vai passar o turno, claro, porque não faz sentido eu ficar. Tá. Unidade você pode fortificar. Você pode atacar de cá. Lembrando que eu estou ganhando experiência, né? Vai dali. Produção aqui. Eu ia fazer um mercado em algum ponto da minha vida, não ia? Bibliotecas também, sempre bom. Moinho d'água. Moinho d'água me dá uma comida imediatamente. Bom, Panteão. A gente tem bastante arroz. A gente tem açúcar. A gente tem dois açúcares. Duas jades. Três açúcares. Três jades, quatro jades. Tem alguns passos aqui. Esses passos estão bacana. É, são dois passos, três, quatro, cinco, seis. Seis passos assim que eu tô vendo. Então é seis de cultura que a gente teria. Só aqui, né? Fora no restante das outras cidades. Eu acho que é uma boa a gente pegar Deus do Céu Aberto. Beleza, isso aumenta a nossa cultura, né? Em alguns cantos. É, não sei quanto é que tava antes, mas era bom ter dado uma olhada. Eita, um scout. Ai, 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 um bárbaro. Um scout bárbaro, tipo, do lado da minha cidade. Isso não é legal. Tudo bem que eles não vão fazer nada contra ela, mas. Quase, hein? Agora você vai atacar aqui, vai ganhar mais vida. Obrigado. Parece que eles não me atacaram. Que é engraçado, né? Bom, vamos atacar a cidade, né? Não faz sentido nenhum não atacar a cidade. É, você passa pra lá. Então, em vez de bombardear ela, saquei a rota comercial. Ixi, não dá pra atacar daqui. Tá, eu vou ter que matar você, porque é um lugar da onde eu posso atacar no próximo turno. Enquanto isso. O Lustro do Castelo. Nossa, a cidade já tá bem fortificada, em 42. Talvez a gente perca um cavalo aqui, mas não tem problema não. Peraí. Ah tá, ok. Eu estou atacando diretamente a cidade. Você não pode atacar agora, você pode. Você pode também. Legal, várias promoções. Você a gente traz pro lado. Você quer. Planície? É, então vem pra cá que aí no próximo turno você pode atacar. Ok, isso aqui é perigoso. Esse. Ah não, pode chegar até aqui. Tá, você pode fazer uma mina, pode melhorar esse arroz, que eu acho que é uma boa. Pode, na verdade, melhorar essa ovelha aqui primeiro. Você passa o turno. Produção aqui embaixo, a gente vai consertar o campus. Eu ia fazer, na verdade, um colono, né? É, faz um colono. Você vai passar o turno. Você pode descer. E vocês? Bom, acho que dá pra gente começar a brincar, né? Eu acho. Pelo menos pra gente ser bombardeado um pouquinho e ganhar experiência. Bom, na verdade, fortifica aí, eu não quero. Eu quero pilhar no próximo turno. Supondo que, né, a gente vai estar vivo. Supondo que eu já não tenha acabado a guerra. Tá, você. Olha aí. Scout morreu. Quase morreu, né? Mas aqui a gente vai fazer nossa primeira fazenda. E pra isso eu vou ter que comprar esse tile, mas não é o fim do mundo. Mais um de alimento, aí depois fazenda, fazenda, a gente vai ganhar alimento bônus, né? E ainda com terminando o feudalismo, a gente vai ganhar ainda mais. É, na verdade, vai ganhar esse alimento bônus só terminando o feudalismo. Cara, o cara me deu outra rota comercial, velho.
colocar meu cavalo lá. Ai. Ai. Não, tá de boa. E ainda esse cavalo pode atacar aqui, matar esse cara. E a gente ainda sobrevive, ganha experiência, recupera a vida. Cara, assiste muito a pena. É, bora atacar com você. Você, eu acho melhor pilhar isso aqui, porque vai dar um pouco de ouro. Você pode brigar aqui. É, você vem pra cá. Tá, então, esse arqueiro a gente pode trocar. Isso é o seguinte: espadachim vem daqui. O arqueiro vem pra cá. Cavaleiro vai. Cavaleiro pilha a rota comercial. Beleza. É, posso atacar? Sim. Vou morrer? Com certeza. Então a gente vai curar você. Quem mais ganhou promoção? Você também. Ah, você tem uma promoção, mas eu prefiro que você ataque. Você não tem promoção. Se você matar alguém, você recupera a vida. Será que consigo matar um desse? Acho que não, né? Se você não. Bom, acho que você vai ter que sair do campo aqui de batalha. Daí você. Não, você não entra no lugar, mas você entra. Ganhamos promoção. O que mais ganhou promoção? Tá, tô de cerco, fica daí. É você, né? Você pode atacar, mas eu prefiro curar. Como eu disse, talvez eu perca uns cavalos ali, mas não é o fim do mundo. Vamos de cavaleiro? Você terminou aqui mesmo? Foi. Acho que monumento. Ah, não, moinho d'água. Hora de cavaleiro aqui. Aqui, eu ainda quero. Gostaria de fazer o Coliseu, mas. Aqui a gente tá precisando de casa. Aqueduto seria uma boa. Faz um aqueduto de cá. É, você dá o quê mesmo? Forma uma corporação de uma unidade militar terrestre. Uma corporação de cavalos seria interessante. Não, mas você é. Era medieval e do Renascimento. Linka com esse cara aí, depois é sucesso. Você vai vir pra cá. Bora remover essa floresta primeiro. Ai. Ok, eu dei rato aqui. A gente vai perder esse cara. Não vai perder não, porque. É, ele não consegue mover pra essa floresta no mesmo turno, né? Você vai fortificar. E bora dar uma olhada aqui. Cara, decidiu atacar meu arqueiro e ninguém atacou meus cavalos. Toronto tá mais competente militarmente do que o Congo. Matemática, aí. E... Bom, quantos mil turnos seria fazer Petra? 77. Só 77, gente. Que isso? Eu preciso de mandar um monte de rota comercial pra Mbanza Mbata pra poder fazer a Petra. Eu podia ter destruído também Mbanza Mbata e fazer ela um pouquinho mais pra cá, ou talvez fazer ela aqui, ó. Ah, não, mas tem um. Velho, o cara. O único lugar aqui que poderia ter um aqueduto, o cara faz o. O campus. Podia ter feito o campus aqui, velho. Eu vou te falar uma coisa, esse povo, viu? Bom, você pode atacar a cidade, mas você também pode. Não, vai atacar a cidade. Fazendo muita cócega, não, mas tudo bem. A promoção você vai pegar. Você não tem promoção, mas você pode. Poderia tentar matar ali, né? Você pode ir contra a cidade também. Não, mas cura aí é melhor. Você vai ganhar promoção. Você atacar é melhor, porque não vai morrer, né? Imediatamente. Você também. Próximo turno a gente. Na verdade, eu acho que nesse turno a gente consegue pegar, hein? Se eu tiver unidade suficiente para atacar, mas eu não tenho. É, eu já usei todas. Só tem você para atacar e você não consegue pegar sozinho.
Ataca aqui. Eu sei que ele é mais forte, mas pelo menos a gente ganha promoção, né? Você fica aqui dentro da cidade, você vai curar mais rápido. Mais habitação para você, infelizmente. Aqui dá pra gente fazer um aqueduto de cá, né? Mas calma, prioridades, prioridades. Ganhamos experiência para promover. Tá, promove. Dá pra gente pilhar isso aqui? Que é isso? Zona industrial. 16 de ciência. Legal. Dá pra pilhar outras coisas também, tipo. Mas nada que seja útil, né? Posso vir aqui e pilhar essa fazenda para ganhar vida e comida, né? Não, comida não. Só vida mesmo. Saquear custa apenas um ponto de movimento. Isso é legal. Tá, você fez o cavalo. Vem pra cá e pra cá. Você vai remover essa floresta. Só que antes, né? Pelo acordo de gentleman, 95 de produção, mano. Ou 95 de ouro. Arranca isso aí, mas você vai fazer o quê primeiro? Mercado? Eu poderia terminar o mercado imediatamente, né? Posso também fazer um aqueduto ali. A cidade não precisa de um aqueduto imediatamente. Posso fazer. Vamos colocar o mercado. Daí a gente remove isso aqui, ganha o mercado. E sobra poucos turnos. Tá bom. Posso atacar aqui? Posso. Mas eu acho que eu não posso atacar com mais ninguém lá. Ataca só pra ganhar experiência. Beleza, próximo turno. Os caras não atacam meus cavalos, velho. Tô falando, os caras é mais competente aqui, ó. Pera aí, o. Ai, ai, o guerreiro deles. Não, não. Toronto me atacou, né? Tá. Eu achei que o guerreiro deles tinha se matado em cima de mim. Opa, os caras têm outro cavalo aqui, ó. Agora que eu reparei. Tipo, eu tinha visto, mas eu não tinha reparado, assim, não tinha processado. Você. Adeus, Congo. Você não é melhor que um bárbaro, cruel e sem piedade. Ixi, eu tinha desativado as animações dos líderes. Eu vou ativar de novo quando eu tiver para destruir alguém. Bom, já era o Congo. A gente não está mais em guerra, inclusive Toronto. Nós não estamos em guerra, eles tiraram a gente de lá. Parece que sim. A gente tem três emissários que a gente pode enviar para Toronto. E eu vou definitivamente vou fazer isso. Toronto vai ser uma das mais importantes cidades-estados para mim nesse jogo. A rota comercial a gente pode ter mais uma. A gente fez a paz. Mvemba foi derrotado. Missão do cidade-estado de Genebra foi concluída. Tá bom. Flanês, Genebra. Tá quase sendo minha. Eu sou quase suzerano seu, né? Tá, unidade disponível para promoção. Vamos promover todo mundo. Quem mais? Só? Uma pena. Bora manter a cidade, com certeza. Ainda mais uma cidade do lado de uma maravilha natural dessa. Vamos de mercenário. Mercenário a gente atualiza os nossos soldados mais barato, né? Não que a gente vai precisar disso agora, mas porque, por exemplo, os cavaleiros, que são a unidade principal que eu estou fazendo, a gente atualiza eles só lá pra frente. Só que os arqueiros eu vou poder atualizar, né? Apesar de que eu não tenho muitos, eu tenho só dois, é isso? Tenho três arqueiros. Já é alguma coisa pra gente atualizar. A atualização de arqueiro pra besteira é bem custosa. Tá, vamos promover. Vamos guardar todo mundo. Fazer nossos consertos aqui. Primeira coisa, celeiro. Você tá agregado, vem pra cá. Você vai fortificar. Você ataca e ataca. Vem pra cá. Até eu quero ficar de olho na França. Vou levar uns cavalos lá pra baixo. Cara, muita unidade que eu tenho. Eu tenho que tomar cuidado por causa da manutenção dessas unidades. É muito alta.
Ok, esse aqui a gente pode excluir esse pino, porque a gente já está fazendo a zona do céu. Na verdade, já fez a zona industrial aí. É, fazer o complexo de atendimento também, já imediatamente. Quer dizer, vamos fazer oficina, porque, né, produção. Eu preciso agora de um exército de consultores. E daqui a alguns turnos, eu podia ter mudado no turno anterior, mas eu preciso de mais porque eu quero rushar várias coisas aqui. Inclusive, esse consultor até morreu, né? Tá, eu quero que você ataca você também. Por que que você? Porque você vai ficar mais perto dele e vai ficar curado, né? Você pode vir pra cá. Essa cidade vai consertar agora o monumento, moinho d'água. Para moinho d'água, voltar a crescer. Fortifica, fortifica, fortifica. Dorme. Fortifica. Você vem pra cá, bora observar. É, de cá eu vou precisar comprar o tile 95. Ah, eu sou muito viciado em comprar tile. Mas mano, olha que tile bonito agora. Com certeza, bom de trabalhar, né? É, produção, produção, comida, comida. A gente não tá bloqueado por casa, né? Por falta de casa. Então eu vou manter esse pessoal aí. Fortificar todo mundo. É, preciso de mais serviço, eu sei, várias cidades minhas precisam. Inclusive, eu já tenho, né, o distrito, o serviço ali. Ah, fala sério, velho. Atualizei o negócio para não, para evitar isso aí. Fazer outro consultor. Deixa eu ver uma coisa. A política aqui, consultores recém-treinados ganham duas ações extras. Não. É, vamos fazer comerciante. Taca aqui. Sacanagem eu ter perdido o cavalo. Você vai ganhar a promoção. Ótimo. Tá, árvore de tecnologias a gente quer o quê? Estribo. Estribo é muito bom. Cavaleiro nobre. Cavaleiros nobres são excelentes. É, eu acho que com cavaleiro nobre e besteira a gente pode já ir direto pra França. Eu tenho que dar uma gerenciada aí no meu império primeiro, né? Você vai vir pra cá. Na verdade, você vai atrelar com o guerreiro. E a gente vai levar você pra cá mesmo. Acho que é o melhor lugar. Tem bastante comida, bastante crescimento ali. Aqui uma zona industrial não seria uma ideia. Consertar o campus também não seria uma ideia. Você terminou não sei o que, vai terminar a muralha. E a gente tem um emissário. Um emissário. Eu posso pegar Genebra aqui. É, eu ganho mais ciência quando eu não estiver em guerra. Isso aqui é muito bom. Tudo bem que eu não vou ficar em paz por muito tempo, mas aliado a dois ciência por cada campus, a gente vai ter um bônus bacana. Estou com 36,4. Se eu confirmar posicionamento aqui, eu sou agora suzerano, né? Eu tenho visão. E se a gente for dar uma olhada nas cidades, ó, eu tenho 47,3. Aumentou um terço da minha produção de ciência. Tá, todas as cidades, só conferindo se está travado aqui. Ok? Então, você. Tá, eu vou. Assim que eu terminar mercenários, eu vou mudar. Eu vou fazer consultor em todas as cidades. Aqui a gente tá crescendo por falta. Não tá crescendo por falta de comida mesmo? Ah, não, sem serviço. Menos 4 serviços de fadiga de guerra. Menos 3 amenidades de população. Isso aqui é de um mod, tá, galera? Que eu instalei que muda um pouquinho esse painel aqui. Pra quem quiser saber o nome, é. Divine Uris Custom City Panel. Só digitar isso aqui, CV6, e aí você vai baixar. Não vou deixar link aí porque eu acho que ainda não está desenvolvido. Tipo, a cena de mods CV6 ainda não está oficial, né? Então, eu acho melhor esperar um pouquinho. Porque em breve vai ter mods na workshop. Você pode vir pra cá. Terminei uma rota comercial, já posso transferir elas para Mbanza Mibata. Eu sou uma pessoa belicosa, é isso. Tá bom. Você diz. É, esse cara vai. Being a mercenary, though, hey, we just got Adeus. rep is a mixture of money and trouble. Bom, mudar a política. Bora tirar isso aqui e colocar consultor recém-treinado. É, quando que eu vou poder trocar o governo? Eu quero logo. República Mercante. Monarquia também não é uma má, né? Porque a gente vai ganhar mais política militar e eu tô full militar no momento. Eu não quero mais grande general, eu quero grande cientista. Beleza.
Próximo grande cientista não é útil. 4 pontos, 0 pontos. Sério? Eu vou ganhar o próximo grande cientista. Vou ganhar esse cara também? Parece que vou. E grande engenheiro. Esse cara aqui eu gostaria de ganhar. Bastante, na verdade. Tá. Ah, e outra coisa, eu não preciso mais de trabalhar isso aqui. Deve ter tile, deve não. Tem tile melhor, porque o tile que dá um de ouro e dois de fé não faz nada praticamente pra mim. Essa cidade aqui já tá trabalhando ali? Não. Bom, mas é, as duas tá bloqueada para habitação. O que eu tenho que fazer é consultor em toda a cidade. Por quanto tempo? É a pergunta. Mantenha quatro rotas comerciais, eu vou pegar o boost disso aí. Bora, você vai transferir pra Mibansa Mibata. Você já curou? Ótimo. Vem pra cá. Você vem pra cá. Mandar essas unidades descer, né? Pro frente de batalha. Pro front de batalha, vamos colocar assim. Ou pelo menos pra mais perto onde o inimigo tá. Fica daí. Emissário, eu tenho mais um. Posso mandar pra Kand, posso mandar pra uma dessas duas aqui, mas eu vou guardar se a França roubar uma dessas cidades, né? De cá eu posso fazer consultor, definitivamente. Alguém terminou Chichen Itza. Pode cancelar isso aqui e isso aqui. Bárbaros se aproximam de Pokrovka. E Cavaleiro está disponível para promoção, que a gente vai ver isso aí no próximo turno. É, eu ainda vou fazer o Distrito Industrial aqui, inclusive vou fazer acho que agora. Fazer Distrito Industrial em todas as minhas cidades, para dar uma acelerada nos pontos de grande profeta, ou de grande... Profeta da indústria, vamos chamar. E nos pontos de grande. Como é que é o nome? Grande engenheiro. E também, obviamente, para aumentar a produção das minhas cidades, ainda mais com Toronto. Vai ser muito bacana. Bom, pessoal, mas é isso aí. Eu vou encerrando esse episódio por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Fiquem ligados para mais Civilization 6 aqui no canal. E até o próximo vídeo. Falou!